vocês como se livrar desse bichinho indesejado que aparece nas piscinas. Olha, eu chamo ele de remador e ele é bem resistente ao tratamento comum da piscina. Então eu vou colocar ele aqui em um choque de cloro e vamos ver quanto tempo ele vai aguentar enquanto eu falo com vocês. Vou dar uma misturadinha aqui e colocar em time-lapse. Vamos ver o quanto ele vai resistir. Esse é um bicho bem comum de aparecer em piscinas. Eu chamo ele de remador justamente por esse formato que ele tem, com essas patinhas. Se você observar bem, parece um barquinho a remo. Então, o que eu sei sobre esse bichinho é que ele gosta de algas. Então, se você encontrou esse bichinho na sua piscina, é porque já tem presença de algas, mesmo que você não consiga ver. As algas começam a surgir na piscina com esporos microscópicos. A gente não consegue ver. Mas esse bichinho, sim. Além de se alimentar das algas, ele as usa como berçário. É lá que ele vai colocar os ovos. Ele também se alimenta de larvas de mosquito e outros micro-organismos. Falando assim, até parece que ele vai te ajudar a manter a piscina limpa. Mas, na verdade, se você não eliminar os remadores, ele pode se multiplicar tanto a ponto de